Nesse vídeo eu falarei sobre a primeira Assembleia Constituinte realizada no Brasil. Que bom ter você por aqui novamente para mais uma videoaula. Eu sou o Schwab, como sempre peço um favorzão seu, que é para que você deixe aquele like para que esse conteúdo alcance mais pessoas. A primeira Assembleia Constituinte do Brasil foi convocada por Dom Pedro antes mesmo da independência, em junho de 1822, mas só tomou posse em maio de 1823. Era formada por cerca de 80 representantes das 14 províncias existentes. Havia entre eles bacharéis, padres, magistrados, grandes proprietários rurais e funcionários públicos. A maior parte defendia ideias liberais. Logo se criou um clima de desconfiança entre a maioria dos constituintes e o imperador, pois este dava sinais de desejar um poder absoluto. Na instalação da Assembleia, Dom Pedro pediu uma constituição digna dele e do Brasil. Formaram-se então dois blocos opostos. De um lado encontrava-se o imperador e os conservadores, de outro lado, os liberais que dominavam a Constituinte. Entre esses grupos existiam duas grandes divergências. A primeira era quanto à autoridade do imperador em relação à Constituinte. A segunda dizia respeito à cidadania dos portugueses, que era um tema que despertava o sentimento nativista de muitos deputados. Para os liberais, o imperador deveria acatar previamente a constituição a ser aprovada. Eles argumentavam que tal posição não enfraqueceria o poder imperial, já que defendiam um executivo forte. Apenas queriam que a autoridade do imperador se enquadrasse em princípios legais aprovados pela Constituinte. No polo oposto, os conservadores afirmavam que o imperador deveria estar acima de tudo e de todos. Caberia, portanto, ao imperador a última palavra sobre a futura Constituição. Essas tensões se refletiam nas disputas políticas, com a formação de duas correntes de opiniões distintas, que eram conhecidas como o Partido Português e o Partido Brasileiro. Na verdade, não se tratava de partidos no sentido estrito do termo. Os partidos, como os conhecemos hoje, eram ainda inexistentes no Brasil daquela época. O grupo português defendia um governo centralizado e forte. O grupo brasileiro queria maior autonomia para a Constituinte. A tensão aumentou quando os jornais liberais Tamoio e Sentinela publicaram artigos exaltados contra oficiais portugueses. Em Revide, alguns deles espancaram erroneamente aquele que supunham ser o autor dos artigos. Outros portugueses influentes exigiram providências do imperador contra os jornais. No dia 11 de novembro de 1823, Dom Pedro I enviou mensagem à Constituinte exigindo satisfações à tropa e aos oficiais portugueses. A Assembleia declarou-se em sessão permanente, opinando que o caso cabia ao judiciário. No dia seguinte, o imperador dissolveu a Assembleia. Diversos constituintes foram presos e alguns deportados. Entre estes estava José Bonifácio, que havia se afastado do ministério e passado para a oposição. Apesar do que prometia no decreto de dissolução, Dom Pedro I não convocou nova constituinte. Em vez disso, nomeou um conselho de estado com 10 integrantes sob sua presidência e encarregou-o de elaborar a Carta Constitucional. Em 25 de março de 1824, sem consultar o restante da nação, o imperador outorgou a primeira Constituição brasileira. A carta outorgada concentrava quase todos os poderes nas mãos do imperador. Dentre os órgãos do Estado, encontrava-se o Poder Legislativo, que era composto por um Senado vitalício cujos integrantes eram escolhidos pelo imperador, e uma Câmara dos Deputados, que era formada por representantes eleitos para 4 anos de mandato, o Poder Executivo, que era exercido pelo imperador, auxiliado pelos ministros, o Poder Judiciário, que era formado pelos juízes e tribunais. Os membros do Supremo Tribunal seriam escolhidos pelo imperador. E por fim, o Poder Moderador, que era exercido também pelo imperador. Essa última esfera de poder permitia ao imperador interferir em todas as outras esferas de poder. Segundo a Constituição, sua função era zelar pela independência, equilíbrio e harmonia entre os outros poderes, mas no fundo ela feria a autonomia desses poderes. Portanto, podemos dizer que essa era uma Constituição autoritária. Os poderes do imperador se estendiam às províncias, as quais eram governadas por um presidente e por um conselho geral. Era ele quem nomeava o presidente provincial, que por sua vez escolhia os membros do conselho. Essa estrutura possibilitava ao imperador obter um controle absoluto de todas as decisões, pois ele preenchia os cargos mais importantes e exercia o poder de juiz em caso de conflito entre os poderes. Como titular do executivo, ele era parte interessada
em todo conflito desse tipo. Como ocupante do poder moderador, era o juiz dessas disputas. Além disso, a Constituição estabelecia limites estreitos para a participação política da população. Por ela, só poderiam votar os homens de mais de 25 anos que tivessem uma renda mínima de 100 mil réis por ano. Só poderia ser candidato a deputado aquele cuja renda anual fosse no mínimo de 400 mil réis. Para senador, essa exigência subia para 800 mil réis de renda anual. No próximo vídeo eu falarei sobre a Confederação do Equador. Aproveite esse momento e já se inscreva no canal para receber conteúdos como esse em primeira mão. Me segue também nas outras redes sociais que estão aparecendo na tela, pois eu estarei postando conteúdos por lá que irão complementar os conteúdos aqui do canal. Comente alguma dúvida que tenha ficado. Espero do fundo do coração ter contribuído para a sua aquisição de mais conhecimentos. Um grande abraço e tchau, tchau.